Alô, Libeloita! Alô! Estamos hoje, direto da Baviera, num dos lagos repletos de história. É, estamos em Prin am Chiemsee, né? A cidadezinha de Prin, cercada pelo lago, basicamente, de Chiem. Quando se fala Chiemsee, ou qualquer terminação com Z, está se falando de um lago. Verdade. É. E neste, especialmente, ele é repleto de pequenas ilhas. Uau! Ilhas repletas de mistérios e histórias. Aí, tem duas ilhas, especificamente, que são extremamente interessantes, que é Herreninsel, a Ilha dos Senhores, e Fraueninsel, que é a Ilha das Mulheres. A Ilha dos Senhores também é conhecida como a Ilha dos Morcegos. E lá ficava um antigo espaço para padres e monges. Depois, o rei Ludwig II decidiu, lá nesta ilha, colocar o seu mais caro palácio. É, Herren Chiemsee, que é para ser uma cópia de Versalhes, não é? É, a pequena Versalhes. Apesar... Admirava Ludwig da França. Apesar que o Palácio de Herren Chiemsee tem na Sala dos Espelhos alguns poucos metros a mais do que Versalhes. Verdade. No outro lado, a Ilha das Damas, a Ilha das Mulheres, que é uma ilha que tem, por sua vez, lá um espaço das freiras, né? Um convento. É, mas hoje em dia está mais uma ilha bem turística. As duas, na verdade, são extremamente turísticas. A gente passou o dia aqui hoje aproveitando para passear de barco, para entrar na água geladinha, para aproveitar o sol e o céu azul, né? Porque hoje nós tivemos 34 graus por aqui, olha só. E quem quiser somente fazer um passeio de barco que translada as ilhas e conecta esses locais, pode fazê-lo. É um espaço belíssimo para curtir num dia de verão. Dia de verão, bem dito, porque no inverno não há barco que faça esse trecho, não. Ah, então se planejou para fazer o verão europeu de junho até mais ou menos setembro, você pode embarcar ponto aqui no Chiemsee. Ainda dá para fazer o passeio de Maria Fumaça. Ah, exatamente. A ida e a volta da estação de trem que vai para Munique até os pontos de barco tem a Maria Fumaça, ou simplesmente a locomotiva de 1887. Agora prepare-se para tirar a rodinha do carrinho de criança se você estiver acompanhado de uma criança. É bem antigo e não tem estrutura para carrinho de bebê tradicional. Mas é um espaço que vale a pena fazer. Gente, espero que vocês tenham gostado desse passeio, das belas imagens aqui do Chiemsee. É isso aí. E a gente espera que você possa vir para cá fazer o passeio também. Bye, bye!